Oi galera, tudo bem? Vou ensinar aqui o passo a passo da música Stay Alive, beleza? Vamos começar com a perna direita atrás aqui, ó. Pan. Vai atrás e volta, tá? Beleza, o movimento do braço. Levanta, abaixa. Levanta, abaixa. Então vai ficar aqui, ó. Levanta, abaixa. Levanta, abaixa. Beleza? Quando a perna vir na frente, levanta o braço. Quando for atrás, abaixa. Entenderam? Segundo passo. Para frente e para trás. Ó. Direita para frente, esquerda para trás. Direita para frente, esquerda para trás. Beleza? Direita, volta. Esquerda, volta. Terceiro passo. Aponta, mão direita, penteia o cabelo para a esquerda, vai andar. Um, dois, três, junto e bate palma. Beleza? Essa andadinha é o seguinte, ó. Direita, esquerda, direita, junta. Beleza? A mão vai girar e bater. Então, os dois juntos. Direita, esquerda, direita, bate. Faltou agora o giro, tá? Então foi. Um, dois, três, bate. Beleza? Mesma coisa pro outro lado. Aponta, penteia o cabelo, girou. Um, dois, três, no quatro, bate. Então, pode também soltar o quadril durante o movimento, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8. Pro outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza? Agora vai balançar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo. De novo. 1, 2, 3, 4. Em cima, embaixo. Agora vai fazer 2. 1, 2, 3, 4. Em cima, embaixo, em cima, embaixo. Beleza? 2 para um lado, 2 para o outro. E agora vai fazer a onda. Beleza? Primeiro desce a mão. Depois vem com as duas. Mesma coisa do outro lado. Faz a onda, trazendo a mão perto do rosto. Depois a onda, trazendo as duas mãos perto do corpo. Beleza? Vai repetir os passos depois. E é só repetir tudo isso que vocês farão a coreografia. Vamos com a música agora. Música vai repetir.